Olá! O tema da nossa aula de hoje são os espelhos esféricos. Observem, nós vamos ver uma animação como é que se obtém um espelho esférico. Então imaginem, pegar uma calota esférica, isto é, uma parte de uma esfera, pega-se uma bola e traça-se um plano septando essa esfera. Por exemplo, quando a gente vai chupar uma laranja e corta aquilo que chamamos de uma cuia. Observando então as curvas de um modo geral, podemos notar que em vários tipos de curva, isto é, cilindros, cones, parábolas, nós podemos ter superfícies refletoras. Vocês se lembram, o diótro pode ser plano ou curvo. Se for um espelho, ele tem um poder refletor aproximadamente igual a 1. Também, lembre-se, um espelho plano, representando a figura geométrica do plano, ele é igual dos dois lados. Mas uma curva se caracteriza por ter duas faces, uma face interna, a outra face externa. A face interna da curva é chamada a face côncava. A face externa da curva é chamada de face convexa. Como nós dissemos no início da aula, nós vamos estudar os espelhos esféricos, isto é, de todos os espelhos curvos, vamos nos interessar apenas aqueles espelhos, isto é, aqueles diótros curvos bom refletores, calcados sobre a superfície de uma esfera. Observe então, na nossa animação, a situação das faces côncava e convexa. Vamos começar então apresentando os elementos dos espelhos esféricos. Primeiro elemento, o centro de curvatura. O centro de curvatura do espelho esférico representa o centro da calota, isto é, da esfera que deu origem a esse espelho. Segundo elemento, o raio de curvatura. O raio de curvatura é o raio da calota, isto é, da esfera que deu origem a esse espelho. Terceiro elemento, a abertura do espelho. A abertura é representada pelo ângulo entre os raios limítrofes da porção física que representa esse espelho. Observe que nesta situação nós vamos fazer uma particularização. Para nós serão considerados os espelhos físicos até uma abertura de 10 graus. Lembrem-se, em termos de matemática, quando nós temos um ângulo pequeno, isto é, um ângulo considerado até 5 graus e 30 minutos, nós temos uma aproximação entre o seno e a tangente. Vocês verão, daqui a pouco, que é o que nós usaremos aqui. Então, por isso, faremos a aproximação de Gauss, isto é, considerando a abertura desse espelho até 10 graus. Carl Friedrich Gauss nasceu em 1777 na Alemanha. Ao longo de sua vida, destacou-se por seus estudos sobre a propagação das ondas luminosas e sobre os campos elétricos. Mas ele não foi só físico, não. Também foi matemático e astrônomo. Ficou conhecido como o príncipe dos matemáticos. O próximo elemento é o vértice do espelho. Quem é o vértice do espelho? É o ponto médio da calota que representa esse espelho.
O nosso próximo elemento é o eixo principal. Quem é o eixo principal? É a reta que passa pelo ponto C e pelo ponto V. Isto é, passa pelo centro de curvatura e pelo vértice. Mais uma vez, vamos lembrar da matemática? Existe uma reta única e apenas uma que passa por dois pontos distintos. Então, o eixo principal é único, isto é, não existe outro no espelho. O nosso próximo elemento são os eixos secundários. Observe, eu só tenho um eixo principal, porém, eu tenho infinitos eixos secundários. O que são os eixos secundários? São todas as retas que passam pelo centro de curvatura. Evidentemente, estamos excluindo aquela que passa simultaneamente pelo centro e pelo vértice, que já definimos como eixo principal. O nosso próximo elemento é o foco. Esse ponto é o foco ou foco principal. Geralmente, fala-se apenas foco. Ele representa o ponto do eixo principal médio entre o centro e o vértice. Observe, este ponto, ele é único porque o eixo principal é único. O nosso próximo elemento é focos secundários. Observe, focos secundários são pontos dos eixos secundários. Vocês se lembram, eixos secundários existem infinitos. Portanto, focos secundários existem infinitos. Cada eixo secundário tem o seu foco secundário, correspondendo ao ponto médio entre o centro e a calota. O nosso próximo elemento é a distância focal. Chamamos distância focal a distância entre o ponto foco principal e o vértice ou a calota. Como nós consideramos a situação gaussiana, nós admitimos que a distância focal é metade do raio de curvatura. Isto é, esse foco principal, sendo ponto médio, implica que ele está exatamente no ponto R sobre 2. O nosso próximo elemento é o plano focal. Cuidado agora! O plano focal representa um plano perpendicular ao eixo principal que passa pelo foco principal. Cuidado, como dissemos, se estamos admitindo uma aproximação gaussiana, significa que esta curva tende a ser uma reta. O que significa isso? Que este plano, ele vai conter também todos os focos secundários e ele estaria quase paralelo ao espelho, já que, pela aproximação, esta curva tende a ser uma reta. Vamos, então, agora usar esses elementos que já determinamos e vamos começar, então, a trabalhar com raios luminosos. Vamos considerar os raios notáveis. Vamos considerar os raios que a gente mais usa para a construção de imagens nesses espelhos esféricos. O primeiro raio notável nosso é o raio perpendicular ao espelho. Observe, esse raio, se ele é perpendicular ao espelho, significa que, sendo o espelho considerado uma calota, parte de uma esfera, este raio, ele passa obrigatoriamente pelo centro da calota, pelo centro da esfera. Vocês se lembram, já estudamos isso. Quando o raio chega perpendicular ao espelho, ele sofre reflexão voltando sobre si mesmo. Então, este raio, entrando pelo centro de curvatura, reflete-se e volta passando sobre o centro de curvatura. Fizemos aqui o desenho de um outro raio, para que você entenda perfeitamente. A reflexão é tal que, na mesma direção,
nós temos os dois sentidos. Mais uma vez lembramos o princípio da marcha inversa e o princípio da independência. Aqui, em óptica geométrica, fazemos um raio cruzar outro, ou um raio passar por dentro do outro, sem que aconteça nada. O segundo raio notável é o raio paralelo ao eixo principal. Este raio, como você pode ver, ele, entrando paralelo ao eixo principal, sai passando pelo foco, ou foco principal. Mais uma vez, lembramos a vocês, o espelho é gaussiano, isto é um espelho de pequena abertura. Se você considerar um espelho de grande abertura, você verá que esse raio não passa pelo foco principal. Mas, como no nosso estudo básico, o que se trabalha é com espelhos de pequena abertura, o que nós temos é que o raio paralelo ao eixo principal sai passando pelo foco. Vale princípio da marcha inversa. Isto é, se o raio entrar pelo foco principal, ele sairá paralelo ao eixo principal. Mais uma vez, fizemos dois raios, mostrando para vocês, sempre na situação gaussiana, que o raio que entra paralelo ao eixo principal sai passando pelo foco. O terceiro raio notável nosso é o raio oblíquo à calota. Observem, esse raio nós o guardamos para as emergências. Nós vamos ver na construção de imagens quando nós devemos usá-lo. De um modo geral, nós usamos os dois primeiros, mas esse é importantíssimo. Observe, se a gente se lembrar do anterior, nós nos lembraremos que se o raio é paralelo ao eixo principal, ele sai pelo foco principal. Aqui, nós temos algo semelhante. Este raio, ele é paralelo a um eixo secundário. Lembra-se, existem infinitos eixos secundários. Então, qualquer raio oblíquo que eu trace, eu terei sempre um eixo secundário paralelo a ele. Então, no desenho, temos aqui o raio oblíquo, temos aqui o eixo secundário paralelo a ele. Observe, aqui nós temos o plano focal, aqui nós temos um eixo secundário. Se o plano focal contém todos os focos do espelho e o eixo secundário contém um foco secundário, este ponto que representa a intersecção do plano focal com o eixo secundário, este ponto é o foco secundário correspondente. Então, o raio que entrou paralelo a este eixo secundário, ele sai passando por este foco secundário. Vamos então, aproveitando agora que já conhecemos os raios notáveis, fazer a construção das imagens nos espelhos esféricos, côncavos e convexos. Observe, vamos usar os raios 1 e 2, guardando aquele raio oblíquo para as nossas emergências. Então, primeira situação, vamos analisar um ponto fora do eixo principal. Imaginemos um ponto luminoso P dando um feixe incidente nesse espelho. Lembram-se, feixe incidente caracteriza ponto-objeto. Como esse feixe é divergente, esse ponto-objeto é real. Observe, este é o raio que passa pelo centro de curvatura. Então, ele sofre reflexão voltando sobre ele mesmo. Este raio é o paralelo ao eixo principal. Ele sai passando pelo foco. Notaram? O feixe emergente está aqui. Ele é emergente convergente, caracterizando, então, este ponto, P', como sendo um ponto imagem real. Observem, ponto objeto real me deu ponto imagem real. Vamos, então, agora, repetir a situação vista anteriormente
mais para um espelho convexo. Então, outra vez, temos aqui o ponto luminoso P gerando um feixe incidente nesse espelho, divergente, significando P é um ponto objeto real. Observe, este raio, cuja direção passa pelo centro, reflete-se sobre si mesmo. Este raio, que está paralelo ao eixo principal, sofre reflexão, de maneira que a direção do raio refletido passa pelo foco. Perceberam? O feixe emergente é este. Se o feixe emergente é este, este ponto, conjugado ao feixe emergente, é o ponto imagem. E o feixe emergente é divergente. Lembrando-se daquela nossa tabela, feixe emergente divergente caracteriza um ponto imagem virtual. Então, observe, nesta situação, um ponto objeto real gerou um ponto imagem virtual. Vamos agora imaginar um ponto que está, entre aspas, lá no infinito. O que significa ele estar no infinito? Que ele conjuga um feixe de raios paralelos. É o ponto objeto impróprio. Se ele conjuga um feixe de raios paralelos, obrigatoriamente, este raio vai passar pelo foco, este raio vai passar pelo foco. Ele vai conjugar uma imagem puntiforme sobre o foco. Observe que o ponto objeto impróprio gera um ponto imagem real no foco. Vamos ver o que acontece em termos de espelho convexo? No espelho convexo, a situação é similar. Observe, eu tenho, outra vez, um feixe paralelo, caracterizando um ponto objeto impróprio, e como tal, este raio, sendo paralelo ao eixo principal, tem o raio refletido numa direção passando obrigatoriamente pelo foco, caracterizando aqui, nesse ponto, a imagem desse objeto impróprio. Observe que o ponto objeto impróprio vai nos dar um ponto imagem virtual exatamente sobre o foco. Vamos agora, então, construir as imagens de objetos. Consideramos um objeto através de seus pontos extremos. Então, vamos repetir aqui a mesma coisa. Vamos fazer a imagem dos pontos extremos desse objeto. Vamos pegar, por exemplo, um objeto a uma distância finita. Aqui está o objeto, caracterizado por uma seta luminosa, com os pontos extremos A e B. Como já foi visto nesta aula, o ponto luminoso A vai nos dar, obrigatoriamente, um ponto imagem fora do eixo principal. O ponto B, como ele contém um raio que passa pelo centro, tem que voltar sobre ele, vai nos dar uma imagem, B', obrigatoriamente, sobre o eixo principal. Observe como o nosso desenho, classicamente, ele é uma seta perpendicular ao eixo principal, o que teremos? Uma imagem também perpendicular ao eixo principal. Então, conhecido o ponto A, conhecido o ponto A', traçando-se perpendiculares, nós teremos as representações do objeto e da imagem. O objeto, nesta posição, gerou uma imagem nesta posição. Isto é, AB é um objeto real, gerando uma imagem também real. Vocês notaram no desenho que a imagem está invertida. Perceberam? Por que que ela está invertida? Porque agora trocaram-se dois eixos da formação da imagem. Não foi como no caso do espelho plano, a troca de apenas um eixo. Aqui, trocam-se os dois eixos. É uma imagem invertida. Observe mais.
Se o objeto é real, a imagem é real. Se eu tiver mesma natureza para o objeto e para a imagem, eu terei sempre uma imagem invertida em relação ao objeto. No espelho plano, vocês se lembram, o que a gente tinha era um objeto real gerando uma imagem virtual. Um objeto virtual gerando uma imagem real. Com isso, não tinha imagem invertida. Vamos, então, fazer a mesma situação do objeto agora para um espelho convexo. O objeto está a uma distância finita. Então, observe, o objeto é representado pela seta luminosa AB. O ponto A conjuga um feixe incidente divergente. Lembrem-se, feixe incidente divergente caracteriza o ponto A como ponto objeto real. Após reflexão, teremos esse raio e o raio que volta sobre si mesmo. Então, a linha é ponto imagem referente ao objeto A. Observe, então, que, mais uma vez, o ponto B' está sobre o eixo principal, porque o ponto B está sobre o eixo principal. A imagem formada será a linha B'. Perceberam que essa imagem, primeiro, ela é virtual porque o feixe emergente é divergente. Segundo, observaram que ela é direita em relação ao objeto? Então, como nós mostramos no exercício anterior, agora, o objeto real me dá uma imagem virtual. Como a natureza aqui é real, a natureza aqui é virtual, caracteriza, essa imagem será obrigatoriamente uma imagem direita, não pode ser uma imagem invertida. Consideremos agora a situação de um objeto real sobre o centro de curvatura. Então, olhem para o desenho. O raio paralelo ao eixo principal está aqui. Observe que o ponto B', caracterizando a imagem de B, coincide com o ponto C e com o ponto B. Portanto, esta imagem, a linha B', tem exatamente o mesmo tamanho do objeto AB. Mais uma vez, observe, a imagem é invertida. O que significa isso? Que se AB é um objeto real, como a imagem invertida, a linha B' é caracterizada também como imagem real. Vamos, então, agora, aproximar mais o objeto do espelho. Vamos colocar esse objeto entre o centro de curvatura e o foco. Observe o desenho. O objeto agora está aqui. Pontos A e B, limítrofes do objeto. Outra vez, do ponto A sai um raio. Cuidado, você diria, mas ele não bate no espelho. Fisicamente, o tamanho do espelho é esse, mas ele, como lá vimos no espelho plano, representa todo o plano infinito, aqui o espelho é representado por toda a calota esférica. Então, podemos desenhar esse raio que não vai atrapalhar em nada. Então, traçamos o raio que passa pelo centro de curvatura, traçamos o raio paralelo ao eixo principal, que sai passando pelo foco. Observe, o feixe emergente está aqui. É um feixe emergente convergente, caracterizando, mais uma vez, uma imagem real. Perceberam? Outra vez, o AB, sendo objeto real, vai nos dar a linha B', que é uma imagem real. Sendo invertida, a natureza dos dois tem que ser a mesma. Vamos aproximar ainda mais o objeto. Vamos colocar o objeto sobre o foco. Observe o desenho. Se o objeto está exatamente sobre o foco, o que que acontece? O raio tradicional que passa pelo centro e esse que é o paralelo ao eixo principal, sofrendo reflexão pelo foco, constituem um feixe emergente paralelo. Lembrou-se da tabela?
Se o feixe emergente é paralelo, isso significa que a imagem é imprópria. Isto é, ela estaria formada lá no, entre aspas, infinito. Continuando com a nossa viagem do objeto, vamos aproximá-lo ainda mais do espelho. Vamos colocá-lo entre o foco e o vértice, isto é, entre o foco e o próprio espelho. Observe o desenho agora. Aqui está o objeto AB. Outra vez, os dois raios notáveis que trabalhamos sempre. Primeiro, o raio cuja direção passa pelo centro de curvatura, reflete sobre si mesmo. O raio, paralelo ao eixo principal, sai passando pelo foco. O feixe emergente está aqui. Ele caracteriza o quê? O ponto imagem. Como ele é um emergente divergente, observaram esta imagem. Ela é uma imagem virtual. Então, nesta situação, o objeto real AB nos deu a linha B' uma imagem virtual. Mais uma vez, lembramos a vocês, sendo as naturezas distintas, nós temos a situação clássica, que a imagem será obrigatoriamente direita. Talvez as garotas se lembrem dessa situação perfeitamente. Isso é que é usado como espelho de maquiagem. Quando uma garota coloca o seu focinho perto do espelho, a gente observa lá no fundo do espelho a imagem direita e aumentada para poder fazer facilmente a sua maquiagem. Vamos colocar o objeto mais para frente um pouquinho, isto é, colocá-lo, entre aspas, atrás do espelho, caracterizando um objeto virtual. Observemos a imagem. Agora, este feixe é o feixe incidente. Se este feixe é o feixe incidente, ele caracteriza isto como um objeto virtual. Observe, ele é incidente convergente. O raio que passa pelo centro de curvatura reflete sobre si mesmo. O raio que entra passando pelo foco sai paralelo ao eixo principal. Então, este ponto, a linha, será a imagem do ponto A. Perceberam que agora o feixe emergente é convergente? Se o feixe emergente é convergente, caracteriza a imagem, a linha B' como real. Outra vez, mostramos para vocês, naturezas distintas implica, obrigatoriamente, imagem direita em relação ao objeto. Vamos então agora determinar as equações dos espelhos, isto é, as equações matemáticas que nos permitirão resolver os nossos exercícios. Vamos pegar uma situação geral, alguma daquelas que vimos nos desenhos clássicos anteriores. Observe, O é o tamanho linear do objeto AB, I é o tamanho linear da imagem à linha B'. P é a distância do objeto até o espelho. P' é a distância da imagem até o espelho. X é a distância do objeto até o foco. X', distância da imagem ao foco. E, F minúsculo, a distância focal. Observando a semelhança de triângulos ABV, a linha B'V, constatamos que imagem está para objeto, como P' está para P. Observem, nós aqui não vemos necessidade de colocação de sinal. Isto são módulos, são distâncias. Então, a imagem está para objeto, como P' está para P. Observem, por exemplo, que se a gente pegar os triângulos semelhantes AGVF, a linha B'F, observada que é a condição gaussiana, nós podemos escrever imagem está para objeto como P' menos F está para F. Lembrando que imagem sobre objeto é P' sobre P, podemos escrever a expressão nessa forma. Ou, multiplicando
os termos tirando do denominador, fica P'F igual PP' menos PF. Ou, dividindo-se todo mundo por PP'F, não sendo um termo nulo, não atrapalha o valor da expressão, fica 1 sobre P igual 1 sobre F menos 1 sobre P'. Ou, passando o termo P' para o outro lado, fica 1 sobre F igual 1 sobre P mais 1 sobre P', chamada a equação de Gauss. Esta equação apresenta uma convenção de sinais. Observe, o sinal positivo para os reais, o sinal negativo para os virtuais. O que significa isso? Se o objeto é real, admitimos P positivo. Se o objeto é virtual, admitimos P negativo. Se a imagem é real, P' será considerado positivo. Se a imagem é virtual, P' será considerado negativo. Observe que a distância focal também leva sinal. Para os espelhos côncavos, como o foco está na frente do espelho, considera-se a distância focal positiva. Para os espelhos convexos, como a distância focal seria uma distância atrás do espelho, nós a consideramos negativa. Vamos então, agora, à equação da amplificação linear. A amplificação linear é definida como a relação entre o tamanho da imagem e o tamanho do objeto. Observe que esta equação também pode ser escrita P' sobre P. Mas agora vamos considerar um sinal. Por quê? Porque a amplificação ela é admitida positiva se a imagem é direita. Ela é admitida negativa se a imagem é invertida. Então aqui nós vamos considerar o sinal para aquela fração P' sobre P em função da convenção de sinais para a amplificação linear. Uma boa dica para você é observar o espelho convexo. Percebeu que para o espelho convexo, o objeto real só dá um tipo de imagem. Me dá a imagem virtual, direita e menor. Evidentemente, você já deve ter visto isso na prática. Em alguns cruzamentos, são colocados espelhos desse tipo para evitar maiores batidas. Também, algumas lojas usam esse espelho para evitar os amigos do alheio. Com isso, nós encerramos a nossa aula de hoje.